Salve galera canal Prisioneiro 84901, nenê, nenê voltando na voz aqui Não tô sumindo não, hein, pra aqueles que tá falando Pô, o neném sumiu também, sumi nada É que a gente tá com muitas atividades E o tempo que sobra pra gravar esse vídeo é à noite, né Eu mandei esses dois programas aí que eu gravei pra vocês aí é, Peço pra quem não viu Pra que vai lá e dá um like e dá uma olhada na história desse povo que tá lá, mano Dá uma olhada, eu quero que vocês escutem a história. Eu sei que é longo, porque era um programa. Lá não é um vídeo que nem esse, que eu venho aqui, você tá ligado? E conta um 15, no máximo 15 minutos. Aquele ali era um programa que a gente faz uma entrevista. Então as histórias, mano, os relatos de vida dessas duas pessoas é cabuloso e bem diferente um do outro. Né? Essa é a importância que o programa ressocializando que vai pela Rádio Resistência todas as quintas-feiras, pelo Facebook, pelo Instagram e também pelo YouTube, ela traz. Ela não traz só esse relato rápido, não. Ela traz a trajetória da vida e o que, que as pessoas passam também. Entendeu? É muito interessante. Se vocês dão uma olhada, vocês vão ver o, o, é, essa história, como ela é cabulosa, tanto, você está ligado, quanto... A do, Van, a do Vander, que é o fotógrafo que veio, certo? E a do Carlinhos. Mas se vocês tiverem um tempinho, vai lá dar uma olhada, né? Eu vim aqui, né? Contar mais um fato aí para vocês aí. Eu sei que vocês gostam, né? E aqueles que pensam, Putz, já acabou, já acabou, nada, tem muita coisa, meu. É que a gente vai relembrando e vai falando a respeito, né? Que esses dias eu tava pensando, mano, é... como que. É foda você, dentro de uma cadeia, para você se arrastar. O barato é rápido pra caramba, né, meu? Vocês viram? Quando eu passei em Guarulhos, é, já contei algumas fitas que aconteceu na roupa que os cara queria fazer lá nos caras. Acabei entrando arrumando bochicho, mas logo na minha chegada, eu fui pago numa cela, né? Uma cela é o seguinte: os meninos que, que moravam lá eram uns. Cara Newton. Naquela época lá a oposição ao comando já estava se revelando. né A faxina já era CRBC, CDL, né? que tava, tava, tinha uns finados lá, tudo. Então, os caras já estavam, já, você tá ligado? É, chegava a PCC lá, os caras não deixavam entrar, Chegava simpatizante, com os caras sabiam que era aqueles cara simpáticos e tal, também não deixava entrar, então já estava daquele jeito, né? E tal, né? Que eu contei já em outro... Em outro vídeo eu entrei, né? Aí fui morar com esses caras, essa rapaziada que morava comigo, certo? É todos os moleques de boa. Inclusive é, eu fiquei sabendo já que uns dois, três até entraram para a família, entraram para o comando, né? E hoje eles são. Né? Mas os moleques na época eles não eram. Eles trampavam na empresinha, né? lá, no, lá em cima tinha uma empresa lá, no Guarulhos na Parada Neto, e eles trabalhavam lá, então era aquele moleque de quebrado, aí fui morar com os caras, né? puta, meu, só que é o seguinte, é, mano, eu, né, mano, porra, tio, já cheguei, é o seguinte, ninguém podia ter faca na cadeia, você tá ligado? Quem podia ter faca era só os caras do setor, eu já cheguei arrancando ferro, né, meu, mentava, né, eu arranquei o ferro lá em cima, desci com o ferro, porque os caras não deram a em mim, se era passar com ele, e já era. E, né? Quando nós desceu lá embaixo, os caras falaram assim: ó oh, dá para trazer da empresa. E eu tinha um jacaré, aí os caras pegaram e, e, e trouxeram da empresa o ferro. Eu cortei, fiz umas facas, fiz um mocó, você tá ligado? Nós fizemos um mocó mil graus mesmo, na frente, assim, tem a escada. Aí nós cavucou a entrada e fizemos uma descida. Então dava para nós colocar, você tá ligado? o cara tinha que dar uma entortada nela, descia ela, você tá ligado? E colocava o mocó assim, mas era tão na cara dura. Você tá ligado? Que quando vinha a Blitz, os caras não achava porque era na frente. Só que o que aconteceu, mano? Tinha um cara que morava com, com nós, que ele era meio estranho, você tá ele era meio simpático dos caras, ao mesmo tempo ele não era, porque ele sabia que se ele fosse simpatizante ali, no momento que ele saísse daquela penitenciária ali, ele estava morto, né? Então ele, tá ligado? Só que chegou um, sal, uma, veio um salve deles lá. Que quem tivesse faca era pra entregar e tal, né? E os caras todos desconfiados que eu tinha, né, meu irmão? Mas os caras não tinham certeza, né, mano? Os caras falavam, que esse negócio tirando um montão, toda hora batendo de frente com nós aí, não tem uma faca? E eu tinha, né, meu tinha, ó, fizemos um montão, colocamos lá dentro, lá, cê E falei, ó, silêncio. Esse cara me entra no desespero, mano. Puta que pariu, cara. O cara entrou no desespero, tá ligado? Começou, é, meu, com os caras vai matar nós, com os caras vai matar nós e tal. O negócio é nós entregar as facas, aqui, não sei o que. Eu falei, puta que pariu, mano. Esse cara vai arrastar nós, porque se ele vai lá e fala lá pros caras do do setor que nós tá armado, ixi, mano, nós tava fodido, nós ia ter que sair trocando com os caras, apesar que nós tava preparado, né, mano? Eu falei que, mano, pá. Aí eu falei, porra, né, mano? Vou ter que ripar esse cara aí, mano, tá ligado? Só que aí, né, meu? Nós conversando eu e os caras, os caras cara, não, os caras não, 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 nem tinha pra lá, tinha pra lá. Falei, mano, esse cara vai arrastar nós, mano. Você tá ligado? Aí era de dia, chegou uma hora assim. Cê, ele pegou e foi assim no. Foi assim no. No guichê assim. E começou a. A chamar o cara da faxina. Nós, né, meu? No debate, trocando ideia dentro da cela. Ele, ô, oh, faxina, chega aí, chega aí. E tal. Só que os caras, né, mano? Porra, mano. Na hora, o que, que eu fiz, mano? Não dava nem tempo de tirar a faca, não. Eu falei, pô, eu vou matar esse cara. Aí peguei e já tirei o cardaço do meu, do meu tênis. Eu tinha um cardaço de nylon, mano. Eu, mano, o cara, mano, ele deu tanta sorte. Um cardaço de nylon, mano. Dobrei em dois assim, a do gente que tava no guichê, eu já joguei, já. Puxei, mano. Já trouxe ele, você tá ligado? Aí o outro, mano, já entrou no guichê. Só que ao mesmo tempo, os caras tudo tentando me segurar. Não, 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 não. Eu falei, que, mano? O cara. Eu falei que os caras vai arrastar nós, aí os caras vão matar nós, tio. Nós vamos ripar ele, mano. Falei, deixa, não esquenta não, mano, é comigo mesmo. Porque ele vai ripar, não, tio. Porque se ele vai assim de buscar, os caras já estavam todos assim em mim, tá ligado, mano? Ah, mano. No mínimo, no mínimo os caras iam querer vir dar madeirado, vim querer caçar assunto e o Coreia comer, né, mano? Porque, né, meu, é, eles iam trombar pedreira ali, eu não ia pau, tava com as ferramentas ainda ali, né? Aí, você tá ligado, aí, os caras tudo me segurando, não, nem que isso e tal, e pá, e pá, ô, oh, mano, o cara das quebrou, mano, quebrou no pescoço do cara, mano, pá, você tá ligado, Foi falei, caralho, aí, pô, do... foi assim, por canto da cela, né, meu, e um na, na frente lá do, que tem a boquetinha, né, o guichê, e o vidro, né, o mano na frente, pros caras não, não se ligar, porque o que ele chamou o cara, o cara não veio, não, você tá ligado, faxina, né, sorte, né, que se ele vem ali, ver aquele ali, bicho, ia dar uma bochicha. Aí, tal, trocamos uma ideia, né, meu? Aí ele falou assim: é, o Paulo queria pedir uma oportunidade e tal. Eu falei: tá bom, mano, mas você tá tentando arrastar nós aí, tio? Aí ele: não, então, de madrugada eu vou mexer a cela e vou, e vou tentar fugir e tal. Eu falei: é, mas você vai mexer, você vai arrastar nós aí, tio? Você tá ligado? Você vai arrastar nós. Entendeu, mano? Então é foda, mano, vai arrastar nós. Ele falou assim: não, na hora que sair. Aí a 8 horas, mano. Você tá ligado? Mano, você acredita que esse cara, esse cara, ele tentou. Ele, porque ele tentou ir embora, mano. Ele tentou ir embora. ou oh, ele entrou em cana lá na frente, lá na muralha, lá na frente, mano. Porque tinha um. Tinha um canal que uns caras tinham fugido lá. Subindo mesmo, lá. Subindo por cima, assim, do pátio mesmo, mano. Tá ligado? Por cima, assim, Uma cara dura ali. Você tá ligado? Porra, mano. É artista os caras, mano. Porque eu mesmo não, não, não conseguia ver. Onde que o cara conseguia chegar a jogar uma tia ali e ir, mano? E ele jogou a tia, subiu ali pela galeria mesmo, assim, ó. Subiu por cima do bagulho. Você tá ligado? De manhã, não, o funcionário soltou, soltou todo mundo. Ele tentou, mas todo mundo ficou no silêncio. Né? O povo, tu olhou, né, mano? Os, os presos que saiu pela manhã e não falou porra nenhuma, né? que o cara tentar a sorte dele. Nem muralha ganhou o cara, nem porra nenhuma. Ele entrou lá na frente. Encana lá na frente da cadeia E o E aí é o seguinte Só que ele, ele não conseguiu, né, meu Jogar a tia na muralha lá que os muralhas parece que viram ele lá Lá na frente, lá sujou Só que aí ele não voltou pra cadeia Ele ficou por lá mesmo, né, meu Falei, bom, teve a oportunidade dele aí já era E nós ficamos, mano Mas, pô, pra vocês verem como que é foda, mano Você tá riscoso a, a se atrasar Porque ali, ali não tinha, não tinha como, mano Pô, tio, ele tava indigno, em... começou a entrar em desespero. Nós tá calma, mano. Tem nada a ver, não, mano. Se os caras descolarem, os caras vêm aqui. Nós vai para Rebeto, chapa, né? tem faca aqui para todo mundo. Ah, que nós vai morrer. Eu falei aqui: esse cara aí tá querendo tá querendo dar nossa moringa, morou, mano. Isso, sim, tio Porque, né, mano? É aquela, né, meu? Ali a gente sempre tinha uns papos. Você tá ligado? Porque, né, mano? O, o movimento que os caras tava fazendo ali. Nós não tava concordando, né, meu? ninguém tava concordando nos mas só que os caras eram de quebrada, os, os caras que moravam com, não, os caras, pá, mano. Mas mesmo assim os caras já não tava gostando também não, né? Então é foda, Se eu foi em Guarulhos isso daí foi um pouco antes de eu fugir, né? Porque não passou nem uns dois três meses eu consegui eu consegui fugir de lá, né, meu, da, daquela daquela cadeia. Mas aí a gente a gente a gente vê a conclusão é essa, né, meu? Cadeia é foda, né, meu? Cadeia você pensa você tá ligado? De um jeito e de repente tá acontecendo totalmente de outro, né, meu? Por isso que nós é, tem que pensar bem, meu, tá ligado? Tomar o maior cuidado mesmo para não ir parar dentro de um lugar desse. Porque mesmo que hoje aí mudou muita coisa, né, igual as pessoas falam, você pode não tá correndo o seu risco de vida aí, em confusões aí, porque hoje em dia, né, mano, tem quem decide tudo, é, então, dificilmente alguém morre dentro do presídio. Mas tem que lembrar que o choque emboca lá dentro sem massagem. O giro, né? Agora, né? O Gir entra, você tá ligado? Dá tiro. Conheci vários caras que ficaram cego né? Meu, com tiro de borracha no olho. Então, é, numa dessa daí, você entra dentro do presídio você não sabe se você vai sair vivo no, no outro minuto, né? E aí, tudo é uma inconstante. A é, sua vida não está nas suas mãos, né, meu? Então. É difícil. É isso aí, ó. Peço mais um like aí pro canal Prisioneiro 8491. E estamos voltando agora aí com nossos bate papo aí. Vou trazer mais vídeo para vocês aí, né? Vocês estão olhando ali atrás ali, né? Ó, sentindo a falta da Highlander, né? Foi para os Estados Unidos. Tá lá com o nosso parceiro lá. Mas tem a outra ali, né? Do, do filme ali, que eu tenho mais um filme. Já tô colocando ali. Tamo junto. Chegou aí nos Estados Unidos ela, né, meu irmão? É isso aí, tinha que chegar. Uma lá e a outra com comunidade carcerária, nossos parceiros aí também, que dia aí também, o um grupo de rap aí monstro aí. Um grupo que abriu fronteiras dentro do presídio da Casa de Detenção, né? Do rap. É esses caras aí, ó. Comunidade carcerária. Tamo junto, rapaziada.